Zupa, Perra e Menino. Pra gente, um beijo. Obrigado. Ontem um menino que brincava me falou: hoje é semente do amanhã. As manhãs, deixa a luz do sol brilhar no céu do seu olhar. Fé na vida, fé no homem, fé no que virá. Nós podemos tudo, nós podemos mais. Vamos lá fazer o que será. Estamos no Lar Bezerra de Menezes, uma instituição que é creche e a escola para crianças de 1 a 10 anos. Crianças que neste ano vivem uma experiência diferente, uma Páscoa totalmente diferente. Esse ano, o Coelho da Páscoa veio de skate, em forma de skatista, e fez realmente uma festa totalmente diferente. A criançada realmente está curtindo intensamente esse momento. O fascínio que o esporte causa sobre as crianças é realmente muito grande. E poder ter contato com os skates e com os skatistas realmente foi uma experiência maravilhosa para a criançada aqui do Lar Bezerra de Menezes. A galera do skate está reunida aqui atrás, como vocês podem ver. E aí, como é que é? Ru Carcará, como é que é o negócio aí? Longboard Carcará! Olha lá, mais alto! Longboard Carcará! Longboard Carcará. Está aqui o Lucas Correia. O Lucas fez um contato com o blog do Adilson Ribeiro para que nós viéssemos aqui fazer uma entrevista, documentar esse momento. Eles resolveram proporcionar a essas crianças uma Páscoa com as caixinhas de chocolate, com muitos bombons, e dar a elas também a oportunidade de tocar o skate, de andar de skate, de brincar com o skate. Por que essa iniciativa, Lucas? Como é que surgiu essa ideia? Bem, Adilson, a gente... Se trata de um grupo de amigos, né, que participa aí do Longboard Carcará e se diverte bastante. O que é Longboard Carcará? Bem, é um grupo de amigos que nós criamos. É um grupo de skatistas? Exato, longboard na verdade, né, é um skate um pouco maior do que skate normal. E a gente, por se divertir na rua, a gente resolveu trazer um pouco dessa diversão para a criançada longboard aqui. Longboard é o skate, Carcará é o nome do grupo? Exatamente. Okay. Então, a iniciativa partiu de um dos componentes do grupo, que é o Carlão, e trouxe pra gente aí, através da rede social, né, e a gente resolveu comprar a ideia de não só trazer o skate, o longboard, até as crianças aí atendidas pelo Lar Bezerra de Menezes, assim como outra instituição que a gente vai estar futuramente levando também. A gente resolveu trazer também o chocolate, que é símbolo aí da Páscoa, né, onde as crianças estão acostumadas a receber. A gente resolveu arrecadar com algumas pessoas, várias pessoas participaram aí contribuindo, né. Então o Carcará não está aqui sozinho, cada pessoa que deu, independente da quantidade, doou a caixa de bombom, também está aqui representado por nós. E a gente, graças a Deus, conseguiu arrecadar quantidade suficiente para estar atendendo o Lar Bezerra de Menezes, e também vamos estar presenteando aí na próxima semana uma outra instituição também que atende a crianças carentes. Ok, bom,
A Páscoa dessas crianças vai ser especial. Carência de chocolate, de carinho e de atenção, elas já não têm, porque eu reparei aqui que vocês deram total atenção. Não vieram apenas entregar o chocolate, vieram viver, curtir esse momento com as crianças, conviver, né? Isso foi muito interessante. Agora, me diz uma coisa, vocês praticam skate pelo simples prazer, vou no popular, de andar de skate, ou vocês são atletas, participam de competições, como é que é o negócio? Não, a gente participa mais das atividades de lazer mesmo, lazer. Final de semana. Não são competidores? Não somos competidores. A gente começou num grupo pequeno, isso veio tomando a proporção, não só em Itaperuna, mas também a gente vê aí reportagens falando que em todo o Brasil o longboard tem tomado uma proporção muito grande. Nosso intuito mesmo é o lazer, é a diversão, é a amizade principalmente, o respeito um com o outro, né? Lógico que existem todas as brincadeiras, né, de qualquer grupo, e a gente visa mesmo é a diversão, lógico que é agregado aí a uma prática esportiva também, né? Perfeito. Então, o longboard, por ser maior, ele permite também aquelas manobras radicais, assim, tão emocionantes? O longboard, ele é mais direcionado à velocidade, a algumas manobras também, né? Alguns a gente chama de slides e tal, mas vamos dizer, a adrenalina maior está aí no descer numa ladeira, alcançar uma velocidade aí superior a que muita motocicleta, inclusive, alcança, né? Então a adrenalina está aí, né? Isso. O desafio está aí. A gente participa dentro da rua aí, andando dentro da rua aí com um grupo, né? Mas Itaperuna, por causa do trânsito, alguns motoristas não compreendem nossa prática de esporte. Acha que é molecagem. Exatamente. Afogado. Irresponsáveis, estão no meio da rua, marrento. Vagabundos e tudo. A gente escuta, sai da rua, buzina, joga o carro em cima. Mas assim como a gente respeita eles, é interessante que eles respeitem a gente, que como eles pagam impostos para estarem ali, nós também pagamos. Né? A gente não quer prejudicar ninguém e não quer que ninguém prejudique a gente, né? Além do trânsito, tem também os buracos. Exatamente. Muitos, né? Buracos. Exato. É uma coisa que a gente tem procurado outras cidades vizinhas para estar tá andando também, e não só Itaperuna, mas isso acho que é um problema um pouco geral aí das cidades. Esburacamento, né? Das ruas. Exato. Mas a gente que vai. Torna buscando... um skatista da nossa região um skatista assim mais arrojado, né? É verdade, é hard, né? Como a gente diz, né? Gente, agora eu quero fazer uma pergunta. Tem a carcarazinha ali, tá começando. Essa menina faz parte do grupo? É Carcará? Você é Carcará? Como é que você chama, cara? Ana Laura. E tem nome bonito. Ana Laura não combina com Carcará, viu? É mais easy. Ana Laura é um nome mais easy, né? Você é hard ou é easy? Mas... Pô, o que você já tá fazendo no longboard? Descendo quebra-mola. Descendo o quê? Quebra-mola. Desce quebra-mola. É isso aí. Hein? Levou uns capotes também. O que é capote? Assim, quando você tá passando, aí eu enfiei a mão dentro do bolso. Aí quando eu fui olhar pra trás pra minha irmã, eu caí, o long foi parar lá do outro lado da rua. Isso é hard. Ué? É hard. Palmas pra ela aí. Longboard Carcará. Bom, eu preciso fazer uma pergunta aqui, eu não sei se é o Lucas quem vai responder, ou se mais alguém vai querer responder. Esse negócio de trazer... Vou mandar um papo reto aqui. Olha só, esse negócio de trazer bombom para instituição de caridade, não lance assim para limpar a imagem de skatista, que não é muito legal? Não, de forma alguma. A gente aqui tem estudantes, tem trabalhadores, tem estudantes e trabalhadores. Mas você sabe que junto à sociedade o skatista não é visto com muito bons olhos, né? Você é roqueiro, vagabundo, vem só vindo maconheiro. Exatamente. Aqui, é verdade. Falam tudo isso. Aí eu falei, bom, aí quando você me ligou, eu falei assim, os caras estão afim de mostrar que skatista não é isso, né? Não tem aquele papo de que nem roqueiro, né? Como diz que roqueiro brasileiro sempre teve cara de bandido, o skatista brasileiro também tem cara de bandido. Uhum. Esse lance de trazer os bombons e os skates aqui não é apenas para limpar a imagem de vocês, não. De forma alguma. Essa ideia, inclusive, surgiu o primeiro contato nosso com você, né, Adilson? Foi para tentar divulgar a campanha para a gente poder arrecadar mais. Uhum. Né? E depois, como não foi possível por causa do tempo, né, chuvoso, a gente não pôde fazer a matéria, fazer a foto na
anteriormente, tivemos a ideia de poder estar entrando em contato para, de repente, você fazer essa cobertura. Simplesmente, nós convidamos a sua equipe para estar aqui, não para limpar a nossa imagem, porque aqui não tem ninguém com imagem suja. Não tem ninguém com filme queimado aqui. Ninguém. Dá para perceber ninguém. Que a galera é do bem mesmo. Quem conhece a gente aqui sabe, a gente não tem esse intuito de forma alguma, até porque quem conhece o esporte, quem conhece nós que praticamos o esporte aqui, sabe que a gente tem idoneidade, cada um tem sua idoneidade aí. O intuito foi sim, quem assistir essa matéria poder estar fazendo uma campanha igual a essa. Fomos noticiados aqui que o Lar há pouco tempo passou por dificuldades, tanto financeiras como materiais de alimentos. Então, quer dizer, hoje a gente trouxe uma caixa de bombom. Se Deus continuar abençoando, amanhã a gente pode trazer alimentos, pode trazer casaco, agasalho, né? Agasalho. Sim. Também. Como é que é? Que a intenção do agasalho, a campanha do e agasalho. Tá chegando. A gente vai espalhar umas caixas, acho que na Faculdade Redentor, na Unig e outro lugar, eu esqueci, na Fundação, para o pessoal que puder ajudar, colocar o agasalho lá, tipo assim, a gente vai deixar a campanha aberta um mês e meio. Deu um mês e meio, vamos recolher as caixas e vamos ver o lugar aqui para a gente doar. Ok. Bom, gente, eu fiz essa pergunta porque a imagem do skatista, ela está sempre associada a moleque irresponsável, só quer saber de ouvir rock and roll, né? Usar droga, né? E ficar à toa o dia inteiro. Então, eu fiz essa pergunta por isso. Aqui não é uma galera de filme queimado a fim de limpar sua barra, não. Aqui é uma galera do bem, querendo fazer o bem e cada vez melhor. Com certeza. Eu acho que o trabalho social, ele tem que partir de cada um. A gente pensar no próximo, né? Porque hoje eles estão aqui brincando, amanhã eles podem estar tendo isso como opção de lazer, que vai tirar eles da rua, vai tirar eles do tráfico, vai tirar eles do crime, ou da ociosidade que faz aí algumas crianças estarem pedindo dinheiro na rua. Então a gente não precisa disso, a gente pode estar aqui incentivando eles a praticarem o esporte e sem querer limpar filme de alguém aqui, porque aqui ninguém tem filme queimado. Graças a Deus aqui é todo mundo bem encaminhado, quem não está estudando está trabalhando ou fazendo as duas coisas, né? Então... É isso aí. Não foi uma ação, não foi uma boa ação para parecer bonzinho. É gente boa, é gente do bem, que gosta de fazer o bem e quer fazer cada vez melhor. Gostei. Com certeza. Legal. Seguinte. Bom, já que vocês estão afim de ajudar o Lar, e o Lar precisa e merece ser ajudado, essa instituição aqui tem uma história maravilhosa de atendimento. Uhum. Isso aqui era abrigo de meninas, né, ao longo dos tempos, enfrentando muitas dificuldades, aos trancos e barrancos, vem se mantendo funcionando graças à disponibilidade de alguns voluntários, algumas pessoas que ajudam, mas ainda assim, o Lar passa por muitas dificuldades e poderia fazer muito mais do que faz. Eu estava conversando com a presidente, a Maria Helena, e pedi a ela que fizesse um estudo das principais necessidades e dificuldades do Lar e também uma escala de prioridades. O que é prioridade para o Lar? Né? Qual a maior necessidade do Lar para que a gente busque, né, ajudar o Lar? A principal dificuldade é conseguir recurso financeiro. Os repasses do governo são em pouca quantidade, são pequenos e atrasam muito. Então, a maior dificuldade aqui, a maior necessidade é conseguir recurso financeiro. Tá? Então, eu pedi a ela que fizesse esse estudo, essa escala de prioridades, de ordem das prioridades, para que a gente pudesse buscar na sociedade, através de pessoas como vocês, que mostraram que se importam e que estão dispostos a fazer alguma coisa, através de pessoas como vocês, a gente buscar a ajuda que o Lar precisa para o Lar fazer muito mais do que tem feito. E quer fazer, esse pessoal aqui do Lar quer fazer. Então, assim que ela enviar esse estudo para a gente, nós já podemos contar com o Longboard Carcará para a gente dar a ajuda que eles precisam? Beleza? Fechado? Fechado. Então, combinado assim, vamos esperar chegar esse estudo, vamos apresentar e vamos convocar todo mundo. Exato. Os skatistas, os motociclistas, os ciclistas, os clubes de serviço, os motoristas, né, os empresários, todo mundo, cada um dá a sua cota de participação para que a gente possa fazer muito mais por esse lugar maravilhoso, porque realmente merece. Então, tá fechado, né, galera? Fechado. Vamos lá, então? Vamos bater a mão aqui, ó. Todo mundo botando a mão em cima aqui para selar esse pacto, hein? É um pacto de ajuda ao Lar Bezerra de Menezes, blog do Adilson Ribeiro, Longboard Carcará. E agora vamos lá, hein? Todo mundo. Um, dois, três, Carcará! Depende de nós. Quem já foi ou ainda é criança.
criança que acredita ou tem esperança. Quem faz